E aí, minhas parças, como vocês estão? No vídeo de hoje, as botas vão ser decididas pelas visualizações dos meus vídeos shorts. Só que não vai ser os milhões, né? Porque não tem como eu colocar 21 milhões de gotas na minha cara. Então, assim, 21 milhões, que foi o primeiro vídeo, vai ser 21 gotas de, no caso, hidratante. Vai ser a primeira coisa que eu vou passar. E assim vai. Tem vídeo de 21, 19, 12, 10, 9, 7, 5, 5, 4, 4... Enfim, vai ter todos os passos da maquiagem. E, gente, eu tenho três problemas aqui. Eu tenho três problemas aqui ao meu redor. Primeiramente, o ventilador, que tá aqui, né, fazendo um barulhinho. Ele não tem tanto problema porque eu já vivi com ele a minha vida toda, então ele tá aqui. Segundo problema, tem um cachorro bem aqui embaixo latindo. Não sei se vocês já escutaram. Gente, isso me incomoda muito porque a Aurora, ela é uma cachorra que ela não late, ela não incomoda ninguém. Gente, a Aurora, ela fica mais de uma semana sem soltar um latido. E ela só late se algum cachorro aqui latir. Enfim, e o terceiro problema é porque eu moro perto da área de churrasco, espaço de festa. E hoje decidiram fazer um show ao vivo no espaço. Que legal, gente. Eu tô muito azarada hoje. Eu vim pra gravar, preparei tudo. Aí cachorro late, show ao vivo. Só acontece comigo essas coisas. Mas, gente, eu vou fazer o vídeo mesmo assim. Aí vocês escutam um showzinho, escutam um latido, barulho do ventilador, vai ficar dinâmica assim, entendeu? É sobre isso, tá tudo bem. Como alguns de vocês já sabem, o ar-condicionado deu problema, então quando ele voltar a funcionar, eu vou fechar a janela. E aqui tem ele, quando fecha a janela, não dá pra escutar nada do lado de fora. Então, gente, vai ser um silêncio absoluto. Cala a boca! Cachorro, vai chato. Primeiramente, eu vou usar... Ai, eu não pedi pra se inscrever, pra curtir nem nada. Gente, se Deus tocar no seu coração, se inscreve aí, tá? Deixa o like, deixa um comentário, entendeu? Me segue no meu Instagram, entra no grupo secreto, que tem um grupo lá secreto pra poucas pessoas. Então vai lá, entra no grupo que você vai ficar por dentro das coisas. Enfim, vou usar esse daqui, que é da Melu. Ele já meio que vai ajudar ali, né, a... um sérum, ele vai ajudar ali a hidratar. Enfim, já vai fazer o processo todo. E são 21 gotas, gente. O meu vídeo com mais visualizações até hoje, né, no momento que eu tô gravando o vídeo, ele tem 21 milhões. Depois eu vou olhar pra ver se não subiu, mas realmente até o momento que eu tô gravando tem 21. Então, uma, duas, três... Ah, gota que não sai. 3, 4, 5, 6, 7. Ixi, ué. 7, 8, 9. Eita! 10. Meu Deus, saiu demais. 11, 12, 13, 14, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19. Ih, 19 caiu e foi na minha roupa. 9, 20, 21. Tá, 21 gotas. Deixa eu espalhar isso aqui. Gente, que melequeira. Eu acho que eu fiz a escolha certa de produto. Porque se fosse hidratante, ia estar mais melecado que isso. Porque esse sérum, quem tem vai saber o que eu tô falando, mas ele tem uma textura mais aguada. Ele não é aquele creme, sabe? Ele é aguadinho, ó. Ele fica tipo uma aguinha. Então dá pra espalhar bem. Aí o ventilador aqui na minha cara já ajuda que vai secar, entendeu? Ó. Eu ainda não coloquei cortina aqui. Então às vezes eu fico olhando pra ver se tem algum vizinho me olhando aqui, me maquiando. Que vergonha! Tudo bom. Ó. Vou só esperar aqui secar um pouquinho. Pra depois eu vir com a base, gente. Porque senão, olha o jeito que eu tô brilhando. Eita, lasqueira. Mas enfim, até que não foi tanto, porque a pele aderiu bastante. Mas eu vou esperar secar e já volto. Gente, agora que eu tô com a penteadeira bem arrumadinha, eu tô preferindo usar alguns produtos que quando tava nas bolsas ficava tão escondido que eu não usava. Vou usar essa base aqui. Eu usei ela recentemente, mais ou menos. Só que assim, ela era uma base que tava um pouco esquecida. Eu não uso ela pra sair, então eu esqueço de usar. E como ela tá aqui, as coisas ficam expostas, eu consigo ver e pegar algumas coisas que fazia tempo que eu não usava. Então assim, vou sair do óbvio, Bruna Tavares, Mari Maria. Ai, se bem que é da Mari Maria, ia ser bom, porque é gotas, né? Vou usar da Mari Maria. Aquelas, né? Acabei de falar que ia dar uma diversificada e vou usar a Mari Maria. Se bem que eu não tô usando tanto, né, Mari Maria aqui nesse canal. Eu uso mais pra fazer maquiagens de transição, essas coisas assim. São...
19 gotas, gente. O segundo vídeo mais visto tem 19 milhões. Eita, como a casa tá famosa. 21 milhões, 19 milhões. Eu tô famosa. Para com isso, famosa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tá, 20. Ah, era 19. Deixa eu tirar. Pronto. É 19, é 19. O negócio é assim. O desafio tem que ser certo. E vou dando batidinhas. Gente, eu não sei o que que acontece aqui dentro desse apartamento, mas o sol, ele me escurece. Eu não sei explicar. Mas assim, vai dar certo, vai ficar bom, é sobre isso e tá tudo bem. Gente, estão criando bastante fã-clubes pra mim. Eu tô seguindo todos, tá? Tô seguindo bastante gente lá no meu Instagram também. É, no grupo secreto, gente, eu sempre solto. Tipo, se eu falo, gente, acabei de postar vídeo, a pessoa que mais engajar eu vou seguir. E aí eu vou seguindo. E realmente, eu falo assim, eu vou seguir uma pessoa. Eu sigo umas três. Mas eu sempre tô seguindo, tá? Sempre sigo todo mundo. Ó. Nossa, eu não achei que foi tantas gotas. Se fosse de outra base, ia ser muito. Mas dessa daqui não foi. Eu não sei porquê, não sei se é porque é, o pincelzinho dela vem pouco. Mas deixa eu ver. Vai ser 12 de corretivo. Meu Deus do céu. Então, tipo, o corretivo vai dar uma ajudada na olheira, que a base não deu. Aqui eu tô usando bastante o espelho, porque quando eu olho na câmera eu não consigo me ver direito, porque é muita luz. É luz de fora, é luz do teto, é luz da penteadeira, é a luz da ring light, então acaba que eu não consigo ver muito bem a minha pele, tipo, só se eu chegasse assim. Então com o espelho eu consigo ver, às vezes eu tô achando que eu tô linda, eu olho no espelho e tá tudo cagado. Ó, aqui mesmo não tem nem base, ó. Enfim, corretivos são 12, vou usar esse daqui, ó, da Melu também. Gente, eu tenho muitos produtos da Melu, porque na época que estourou esse negócio de Melu, que eu fazia muito vídeo de Melu, eu acabei comprando bastante produto Melu. Então agora eu tenho muito produto, entendeu? Ó, 6 gotas de... 6? Não, passei 5 de cada lado, são 12. Então mais uma aqui e uma aqui, pronto. 6 gotas de cada lado. Vou me espalhando. Eu tô amando gravar no meu estúdio, gente. É muito bom. É uma privacidade maior, assim. Eu tenho muita vergonha de gravar perto de qualquer pessoa, até do André. Então pra mim tá sendo ótimo. E sem falar que é um, parece que eu me isolo dentro de um mundo. E é tão bom ter os produtos organizados. Nossa, gente, essa penteadeira, meu Deus. Claro que não está sendo totalmente do jeito que eu queria, que era com o ar-condicionado. Mas eu tô com... Eu tô assim, eu não tô... Tipo assim, eu tô com muita esperança de que vai dar certo, que essa semana vai arrumar e tudo mais. Eu não tô triste, eu tô assim... Eu tô esperançosa que vai dar tudo certo, que Deus vai me ajudar a conseguir arrumar esse ar-condicionado, né? Gente, o calor é chato, o barulho de fora. Acabou de passar uma moto. É, incomoda. Então isso tudo vai agregando. No mês que vem eu vou comprar bastante, como é que fala, decoração. Vou colocar minhas placas aqui no... Vou colocar minhas placas aqui na parede, minhas plaquinhas de 1 milhão e de 100 mil. Adoro. Enfim, é isso. Ó, corretivo aplicado. Nossa, minha olheira tá tão grande que eu passei em 20 contas, 20. 19 gotas de base, 12 gotas de corretivo e a olheira. Bom dia! Bom dia, bom dia, bom dia! Hoje eu estou tão feliz. Contorno vão ser 10 de 10 milhões, então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ai! 7, 8, 9... 10. Tá, vai, aqui mesmo. Vou vir com a minha esponja que tá só bagaceira de suja. Eita, Ave Maria, olha o tanto. Passada, chocada. Eu não achei que ia ser tanto, não, senão eu tinha distribuído mais. É porque esse trenzinho é bem pigmentado, né? Também é da Melu, eu esqueci de mostrar.
Eu tô com bastante espinha, gente. Eu tô com medo de... É porque eu tava tratando elas, né? Eu vou continuar tratando elas bonitinha. Só que eu tô com medo de, tipo assim, ficar gravando muito vídeo e elas voltarem. Mas eu vou continuar tratando ela. Marcas aí, ó, de skincare. Que quiserem me mandar mimos, produtinhos. Principalmente contra acne, né? Contra espinha, cravo. Eu tô precisando bastante. Tô precisando bastante, de verdade. Ó, aqui na testa. Eu sempre demoro pra espalhar aqui na testa. E fica assim, aí tem que arrastar. Não arrasta, gente. Não arrasta, que não é bom. Nossa, mas ficou bonito assim, né? Minha pele não tá ajudando muito, minha pele tá bem feia. Mas na medida do possível, deu tudo certo. Esse lado parece que ficou mais escuro, mas é porque esse lado aqui, ó, a penteadeira tá ligada. Então, as luzes tá de cá. E aí, aqui, ó, agora se eu fizer assim, iguala. Mas se eu tirar a mão, aqui fica mais iluminado. Agora, eita, vou usar pela primeira vez aqui no canal esse blush líquido. Que ele é tipo um batom blush, sabe? Ele é 2 em 1. Vou passar... Ai, deixa eu ver quantas gotas. 9! Meu Deus, 9 gotas disso é muito pigmentado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá, 9 gotas. Eu sinto que esse lado vai ficar bem mais, mas ó... Vou espalhar com o pincel, vamos ver. Gente, é muito pigmentado. É muito pigmentado. Eu acho que uma gota já seria o essencial, não é mesmo? Ó, e também se passa no nariz, mas eu acho que com o resto do pincel eu posso trazer pra cá. Tem que espalhar rápido, gente. Ele deu uma marcada, tá vendo aqui? Aonde eu apliquei ele, fica as bolinhas. Nossa, tá muito feio aqui. Minha olheira não tá cobrindo. Ó. Fiquei igual uma palhacinha, mas é sobre. Só um pouco aqui. É isso, gente. Eu sabia que ele era pigmentado, só que eu esqueci que era 9 gotas. Vocês podem... Tipo assim, na hora que eu fui passar que eu vi que era 9 gotas. E a cor dele era a única que tinha. E ela é um pouco mais escurinha. Então é bem pigmentado mesmo. De pó, vão ser 8. 8 milhões. Vou usar esse pó aqui, ó, da Digresso. Fazia tempo que eu não usava ele. Tá todo, ó... Eita... Todo coisado, mas vamos lá, são 8. Já 8? É 8? É, tá. 8. 1, 2, 3, 4, meu Deus. 5, 6, meu Deus. 7, 8. Ui! Nossa senhora, eu tô cheia de pó por todos os cantos possíveis. Minha penteadeira! Meu espelho! Tá tudo cheio de pó. Olha como eu tô. Gente, minha perna tá cheia de pó. A penteadeira tá toda cheia de pó, o espelho. É, eu ia passar um paninho aqui. Olha a penteadeira como tá. Eu ia passar um paninho depois que eu terminasse de gravar. Agora eu vou ter que passar mesmo, porque tá com muito pó. Enfim, vou pegar esse aqui e vou espalhar no rosto inteiro. Meu Deus. Ah! Ó. Vou espalhando bastante. Ó, tá tocando aquela... Bonito esse acabamento. É porque eu não sei. Às vezes eu não sei o que acontece nas maquiagens. Vou te falar a verdade. Não sei se é no celular. Deixa eu ver aqui. É, tá feio mesmo. Não é só no celular, não. Não sei o que acontece. Mas de longe. De longe tá bonito. Só tá feio de perto. Próximo é o iluminador 7. 7 passadas, né? Vou pegar aqui, vou usar esse iluminador aqui, que é da marca Vivai. Esse aqui, ó, já quebrou um. Porque naquelas bolsas, gente, daquelas bolsas de maquiagem, não tinha como. Eu passei em sei lá quantas aqui, né? Deixa eu só espalhar. Eu acho que eu passei 3 aqui, uma que já foi 4. São 7, falta 3. É, nas bolsas, tinha hora que eu não tinha paciência, jogava. Então quebrou algumas coisas, principalmente o iluminador, que é mais frágil. Mas agora estão protegidas, tá? 4, 5, 6, 7. Eita, meu Deus, que bicho pigmentado. Só dar uma espalhada aqui. Próximo é 5 milhões, que vai ser o esfumado. Eu vou até pegar um outro pincel, porque esse aqui tá azul.
eu preciso urgentemente lavar meus pincéis e esponja, gente. Urgente. Ó, vou usar essa paleta aqui, que é da SP Colors, tá? Eu gosto dessa paleta, acho ela linda. Ela é bem versátil, porque tem, tipo, cor mais escura, marrons clarinhos. Tem também aqui esses tons de roxo, esse aqui clarinho. E tem três brilhos, gente. Esses dois são perfeitos, mas esse aqui... Olha isso, gente, que perfeição. Dá pra usar até como iluminador. Olha o tanto que ele é lindo. Então, assim, eu amo essa paleta SP Colors, me nota. Ó, vou usar... Que cor que eu vou usar? São 5 milhões, então 5. Eu vou usar... Ah! Eu vou usar uma escura, são 5, né? Então vai ser uma, duas, aí a outra, 3. Ai, meu Deus, tá, deixa eu limpar. E aí eu vou vir com a de brilho, eu acho que vai ser com o dedo mesmo. Com a de brilho, falta duas, né? Então, uma... E mais uma, duas. Tá, agora eu vou limpar o pincel que eu usei e vou vir esfumando pra ver se fica bom, né? Porque não adianta só coisar, não vai ficar bom, tem que espalhar. É porque eu achei que faltou pó, aí tá meio grudento, vai ficar meio manchado. Esse foi meu máximo, galera. Esse foi meu máximo. O próximo continua sendo 5 milhões, porque depois dos 5 milhões teve outros 5 milhões. Que vai ser o rímel, então vai ser 5 passadas. Podia ser 5 milhões, eu ia aceitar uma boa. Mas enfim, uma... Ah! A segunda já foi dentro do meu olho, tá? 3, meu Deus. 4. Ai, só mais uma. 5. Tá, ficou assim. Ó o cachorro. Por último, um gloss. Por último, vai ser 4 milhões, então 4 passadas. Gente, eu tô obcecada por esse... É... Meu Deus, esse cachorro tá me desconcentrando. Não sei nem o que eu tô falando. Tô pensando tanto no cachorro que eu não sei nem o que eu falo. Respira. Enfim, eu tô obcecada por esse gloss. Gente, que coisa linda. Bauni, a Bauni me mandou, gente. Graças a Deus, eu amei. Eu achei a coisa mais perfeita do mundo, gente. Eu vou mostrar pra vocês verem, ó. Uma pra vocês verem, ó. Olha isso. Uma. Eu agora posso passar mais 3. 2. 3. Borrei. E pra finalizar, 4. Ai, meu Deus. Gente, que gloss mais lindo. Tudo bem que eu passei tudo errado, mas também eu só tinha 4 aplicações, né? Então eu tentei ali contornar a boca. Enfim, esse gloss, olha isso. É muito lindo, gente. Olha aqui, aqui tá sujo, né? Borrou tudo, meu Deus. Eu sou maquiadora ou sou um pedaço de bosta? Eu sou maquiadora ou sou um pedaço de batata? Eu sou maquiadora ou sou um saco de batata? Eu sou maquiadora ou sou o quê? Porque olha aqui que essa maquiagem virou, tá feia demais. Mas tudo bem. Eu não sei passar batom, eu não sei fazer maquiagem, não sei fazer mais nada. Pronto, minha carreira acaba aqui, vou excluir meu canal e vou embora. Enfim, gente, esse foi o resultado desse desafio. Espero que vocês tenham gostado. Me pediram muito, tá? Eu não vou lembrar se eu tirei print do comentário, mas foi alguém que comentou. Se eu lembrar, se eu tiver tirado o print, eu deixo aqui. Se eu não tiver deixado aqui, é porque eu não tenho print. Ô, cachorro! Enfim, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve, deixa o like. Até o próximo vídeo.